Hagou Eloti. Amala Hagou Eloti Mikolra. Yevarechetane Arima. Vekareva em Shemi. Amalach Hagou Eloti. Amalach Hagou Eloti Mikol Ra. Yevarechetane Arim. Vekareva em Shemi. Beshem Avotai. Beshem Avotai, Avraham veYitzchak, veYidgol Arov, veKerev Haaretz, beShem Avotai. Avram veYitzchak veYidgol Arov veKerev Haaretz. Bem, com muito respeito, acabamos de ouvir o Razan oficial aqui do Beit Lubavitch, José Mauro Laufer. Seu Mauro, é um prazer conversar com você. E você vê esse seu gosto pela música, por ser Razan. Como é que começou isso? Não, lá em casa, desde criança, sou filho do Henrique Laufer, todos conhecem, sempre da área artística. Grande publicitário. Baruch Hashem. E sempre lá em casa, meus irmãos, minhas irmãs e eu, a gente sempre aprendeu instrumentos musicais, sempre cantamos, sempre gostamos da parte musical. Eu fui solista em festival de música. A gente sempre teve presente e sempre gostou muito da parte musical. Agora, a função do Razan, nós temos muitas pessoas que não sabem essa nossa tradição. Qual seria a principal função do Razan? O Razan, ele dirige a reza, né? Na realidade, tem parte da reza que, como as pessoas não sabem fazer, o Razan seria o substituto dessas pessoas. Ele estaria representando essas pessoas nessa parte da reza e as pessoas falando o amém, elas estariam como se concordando com o que o Razan está pedindo a Hashem. De suma importância no Kabbalat Shabbat, lógico, no casamento, claro. Normalmente é escolhido um Razan que possa ter uma voz mais forte, uma musicalidade maior, justamente para poder atrair mais as pessoas para o Kabbalat Shabbat, ou no casamento também, para ser uma cerimônia mais bonita. Agora, você começou quase por acaso, que foi assim mesmo? Eu me aproximei mais da religião, já desde do Beit Lubavitch antigo, na Visconde de Albuquerque, e aí fui convidado pelo Rabino Goldman para fazer a tefilá uma vez, assim como muitos são, e acho que eu agradei e comecei a repetir cada vez mais vezes a tefilá, até que algumas partes da tefilá praticamente ficaram sendo como minhas, e quando acontece isso, quando o Razan repete 3 vezes a mesma tefilá, ele ganha tipo uma razaká. Então a parte, por exemplo, do Kabbalat Shabbat, uma parte do Kabbalat Shabbat é feita por mim, dividido com o Rabino Moshe, e a parte do Musaf, de Shabbat, também é sempre minha. E com isso eu comecei a me interessar mais, e eu sempre gostei da música também, então eu comecei a fazer mais cursos, fiz cursos de impostação de voz até hoje, impostação de voz, de respiração, faço aulas de canto, e comecei a me especializar mais. Agora você está com um projeto novo, né? Estou com um projeto novo, estou junto com 2 amigos meus, o Vitor Racher e o Charles. É uma coisa ainda que a gente está aguardando, a gente está preparando, é uma coisa maior, entendeu? Mais uma parte espetáculo, ou CD, gravar CD, ou fazer parte de festas, ou shows. Mas isso é uma coisa mais para frente, eu pretendo voltar aqui mais para frente para mostrar. Qual é a sua assiduidade aqui no Beit Lubavitch? Você vem quando? Eu venho todo dia de manhã, na parte da reza, faço o Shaharit. Não sou normalmente o Razan, eu faço um dia da semana, eu sou o Razan de Shaharit. E no Shabbat, na sexta-feira, à noite, a gente está aqui sempre presente com um público muito grande aqui, de mais de 400 pessoas, é um Kabbalat Shabbat muito bonito.
E no sábado também, eu sempre estou aqui, todos os dias da semana, na parte da manhã. E o da Barra também você frequenta? Não, da Barra a gente, é para o pessoal que frequenta mais a Barra, né? A gente está presente aqui e na Barra a gente vai de vez em quando para prestigiar também. Bom, obrigado por esse papo, obrigado mesmo, e um cordial shalom. Shalom. Zichron Yerushalayim, Ir Kodshecha, Vezichron Kolam Ko, Beit Yisrael, Lefanecha, Lefleita, Letova. A sua contribuição pelo Carnê RAI é fundamental para a continuidade dos veículos de comunicação e projetos sociais da Federação Israelita. Com seu aporte, mantemos funcionando a farmácia da Fierge, que todos os meses distribui mais de 2 mil medicamentos a carentes, e os veículos de comunicação, que são o link direto entre você e a Federação Israelita. Além do site na internet, com todas as informações importantes da comunidade, www.fierge.org.br e também o Informe Fierge, enviado mensalmente para 12 mil lares, e o nosso programa Comunidade na TV, o maior sucesso de comunicação na história da Fierge.